Fala pessoal, aqui é o Rafa. Eu vim trazer para vocês aqui a continuação do gameplay da classe Valkyrie aqui no Terra Online. Eu tô aqui, level 20, a gente deixou level 20 nosso char. E eu ganhei uns presentes aqui da Emace, apareceu uns e-mails aqui, e eu equipei. Olha só, aqui em Costume veio essa Dragon Armor e esse Dragon Helmet. E o personagem ficou com essa armadura da hora aqui, ó. Bem louco a armadura. E bora lá continuar aqui, jogar um pouquinho. Tá, a gente deixou aqui, tem quests ali pra frente. Bora lá. Tem monstro pra matar aqui. Beleza. Eu vou lurar, deixa eu ver se eu consigo aqui. Deixa eu ver se esses monstros são. Acho que eles são fracos, não é? De boa. Dá pra lurar tudo. Aqui. Nossa, um hit, morreu com hit. Meu Deus, esse char é muito forte. Ah, também veio uma. Essa arma é nova, do level 20, essa arma aqui. Cara, simplesmente. Ficou muito mais forte, velho. Só porque eu coloquei a arma nova e a gente pegou level 20. Olha isso. Muita diferença, cara, muita diferença. Opa. Tem uma skill aqui que eu não vi. Spinning Dash. Nossa, vertical ataque. Deixa eu ver. Ah, tem que carregar. Nossa senhora, muito forte. Lembro de eu jogando de arqueiro, nossa, como era diferente. Sofria pra matar os mobs quando começou, né? O Terra faz tempo. Deixa eu ver se eu consigo usar essa skill aqui. Que louco, velho, olha isso. Só um desses daqui de cima. Sete? Tem que matar um boss ali, é isso? Deixa eu ver. Derrote. É, tem um cara ali, ó. Lassanius. Não é nem graça pra tu, cara. Certeza que não. Olha aí. Olha esse char batendo, cara. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus. Olha isso, cara. Nossa, muito bom esse char, cara. Deixa um mob batendo na gente ali, ó. Já nasceu outro. Open. O que é que tem que fazer aqui? Deixa eu ver. Opa. Deixa eu sair daqui, cara. Não para de nascer um monstro aqui? Isso é difícil. Tem que abrir esse baúzinho, é isso? Deixa eu ver.
Agora que eu vi. Tá, mandou. Caralho, não para de vir, bicho. Deixa eu abrir o inventário aqui, usar uma poção. Ele mandou usar alguma coisa aqui que a gente pegou. Beleza, tá mandando a gente usar aqui o Sion Token. Ah, sim, agora abriu aqui. Vamos com o NPC. Tá mandando entrar? Creio que sim. Bora lá. Beleza, entramos numa instância, pelo que parece aqui. Esse aqui são NPCs. A gente está invisível, é isso mesmo? E a gente tem que ficar assistindo o pessoal falar aqui, é isso mesmo? Ué? Caramba, era só ficar assistindo com o ritual ali. Beleza. Falamos com o NPC. E aí, bora usar o portal pra ir embora. É só isso a quest. Ou não, né? Tá. Beleza. Voltamos aqui. Nossa, voltamos pro Campfire lá daquele começo. Beleza. You need my help? You need my help? Pegamos level 21. Eles têm skill. Ainda não. Beleza. A gente tem quest pra cá e pra lá. Braço daqui primeiro. Tá mais perto. Gostando de jogar com essa classe, viu? Muito bom. Esse aqui é level baixo? Não, não. Tá. Fale com o Isla. Ele deu uma queda de frame aqui, mas beleza. You have my attention. Tá, tô mandando falar com um monte de NPC aqui. Faz muito tempo que eu joguei, eu não me lembro dessas quests, cara. Mas beleza, mas seguindo aqui a gente descobre. Tem que encontrar os scouts aqui. Tá. Acho que é só voltar lá, é isso? Não, falar com Ausdan. Beleza. Acabou a quest, tá mandando vir. Vamos voltar ali, ó.
Temos level 21 ainda, né? Nossa. Dá uma boa cavalgada aqui, ó. Uma cavalgada. Mandando entregar a quest e a gente vai pra crescente. Beleza. Primus. You need my help? You need my help? Tá, ganhamos. Farewell, hero. Arma, eu não vou fazer nada. Acho que tem. Acho que tem como encantar essa arma aqui? Ainda não. Tá. Bora pra crescente. Aqui no livrinho aqui. Aqui no. No I. O presentinho que a gente ganhou aqui. 15 dias tem esse Atlas aqui, ó. Você pode pegar direto para as cidades, né? Então eu vou pegar aqui para crescente direto. 15 dias ganha, acho que é porque eu não sei se todas as contas estão ganhando, é porque eu fiquei muito tempo sem logar e ganhei. Pode ser isso. Normalmente o Tera faz isso para quando o jogador volta, né? Muito tempo sem jogar. Eles dão esses presentes para incentivar. Tá. Vou falar com o cara ali dentro. Bora lá. Tá dando umas travadinhas aqui, cara. Mas beleza. Feel the flow of magic. Tá. Dando para Celestial Hills. Eroth. Celestial Hills, tá. Tem que pegar um teleporte, né? Deixa eu ver aqui. Ah, tem GK direto. GK é teleporte direto. Maravilha. Antes não tinha isso não, viu? Antigamente você tinha que ir abrindo os pontos de... Os campfires, né? Só aí liberava esses portais. Eles deixaram mais fácil aqui pro pessoal que tá começando agora, né? Beleza, estamos aqui em... Onde que é isso? Celestial Hills. You need my help? Tem que matar esses bichos aqui embaixo, deixa eu ver. Essa aqui é a quest verde. A quest que a gente tá... Ah, tem que matar um boss ali embaixo. Ah, eu lembro desse boss. Vou pegar ele do outro lado ali que ele corre. Aqui. Forte esse, hein? Caiu. Beleza. Cara, essa classe é muito roubada. Ganhamos um achievement até. Acho que eu vou fazer essa quest aqui. Aproveitar e fazer essa quest aqui. Tem quantos monstros tem que matar?
são mais fortes, né? Tem que matar 10. Carrete que a gente precisa. Olha essas skills, cara. Pô, alguma coisa? Ah, o carrete. Feedstock. Essa skill é muito forte, cara. A gente dá essa skill aqui de longe. Não dá nem chance. Nossa senhora. Beleza, apertar H, pegar. Temos um presentinho aqui, cristal, XP, tia, velho. E a gente tá com o inventário. Vou ter uma roupa melhor aqui. Tá, mas a gente tem que desequipar os cristais para poder equipar a roupa melhor. Essa daqui é level 18. Essa aqui é level 7, level 13, level 11. Eu vou jogar fora. Tá, vou colocar essa aqui level 18. Vou colocar os cristais ali para reduzir o dano contra monstro. Beleza. Falar com o NPC que entregar a quest. A gente vai pegar level 22, eu acho. You need my help? Não, não terminou. Nossa, mandou lá embaixo. Beleza. Cara, a terra é bonita, né? Olha essas paisagens aí. Olha. Ali tem boss ali. Será que esse char mata um boss sozinho já? Duvido não, viu? Mas eu vou fazer essas quests vermelhas. As amarelas, não precisa fazer as amarelas, só as verdes e as vermelhas. Tem um cara matando um boss ali. Novamente deu uma queda de frame aqui, mas... Beleza, né? You look like you need help. Tá, esse aqui tem um merchante aqui, ó, dá pra comprar coisas aqui. Caeste. Tá. E luva e bota melhor aqui. Esse presentinho aqui. Pegamos outro presente. Mais cristais e tá tudo full aqui, cara. Level 13, vamos jogar fora. Esse aqui tem que jogar fora. Isso dá pra vender aqui. You hungry? Esse aqui é level 13, eu vou vender. Level 10 eu vou vender. 15. Essa daqui. Não lembro se precisa manter. Deixa eu. Depois eu vejo. 11. Beleza. Tá, mandou matar. Deixa eu colocar a poção na barra. Ah não, já tá. F10, agora que eu vi.
Bater-se cadas. É, vai ser tranquilo, tenho certeza. Chá roubado desse jeito aqui. Nossa senhora. Muito fácil, muito fácil. Tá, tem que voltar a entregar a quest. Aqui é bem distante, né? Mas de ter que entregar as quests, né? Mas de boa, vamos lá. Let's stick together. Fortunately for you, we're in this together. Investigue. Tá, vamos investigar alguma coisa aqui. Ah, as pedrinhas ali. Não sei o que é isso. Deixa eu ver. Algum mineral, não sei. Pegar 5. Porque tá cheio de monstro aqui no meio. Como é que eu vou fazer? Deixa eu ver. Será que ele me vê ali? Acho que não. Não viu a gente, não. Esses daqui. Porra! Aqui mais um. Falta só mais um, cadê? Pô, tem um em cima do monstro ali, cara. Deixa eu ver. Aqui não é, aqui é outra coisa. É ali mesmo. Tem que matar esse monstro aí, cara. Será que ele me vê? Ah, vamos ver, vamos atacar. Vou pegar o item aqui enquanto ele... Não, não vai dar não. Cara, esse char é muito forte. Nossa! Nossa, cura, cura! Meu Deus! Um hit, quase eu morro. Quase a gente morre aqui. Porra! Pegamos a 22. E liberou a... pra gente pegar aqui o, né, o, sei lá, um minério aqui, não sei. Beleza, só entregar. Ver skill nova. Nossa, tem um boss ali. Of course I can help.
Fortunately for you, we're in this together. You look like you need help. Tá. De novo? Vamos investigar de novo ali. Dark Imp. Ué, o que? Dark Imp. Investigue. Será que é isso aqui? Ih, o mob vai bater na gente. Era isso mesmo. Só matar esses bichos aqui. Meu Deus, cara. Era só isso? Nossa. Voltar lá. Esse vídeo aqui já tá ficando bem grande, viu? A gente só upou pro level 22. A level 20 a gente pode fazer em dungeon já, né? Cadê o NPC? Sirian. You look like you need help. Acabou, nossa senhora. Onde que é? Nossa, velho, lá embaixo. Acho que vale a pena a gente ir pra crescente a entregar. Vou apertar aqui. Cadê? Travel. Não, não é isso. Bora pra crescente. Ali embaixo. Vê se tem, né? Tem, você deixa o rio ali embaixo. Imagina andando até lá. Meu Deus. Beleza. Galera, vou acabar o vídeo aqui porque ficou bem extenso já. E eu continuo depois. Dessa vez pegou pouco level, só dois. Mas beleza, deu pra mostrar um pouco mais aqui da classe Valkyrie no Terra Online. Se você curtiu o vídeo, deixa um like, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. E valeu. Tchau.